Domesticação, relação na qual um grupo de organismos assume influência sobre a reprodução de outros grupos de organismos. A nossa espécie, o Homo sapiens, já domesticou diversas espécies diferentes de plantas e animais. Mas quando será que foi exatamente que começou a domesticação dos animais? Saudações zoológicas! Eu sou a Amanda. E eu sou o Bruno. E hoje nós vamos falar sobre os primórdios da domesticação dos animais pelos humanos. A domesticação dos animais provavelmente teve início antes mesmo da domesticação de espécies de plantas para a agricultura. E provavelmente o animal que foi domesticado primeiro na nossa história foi o cão. A domesticação dos cães teve início na região da Eurásia, no final do período Pleistoceno, a partir da domesticação de uma população extinta de lobos cinzentos. Os fósseis mais antigos do que interpretamos como cães domésticos datam de cerca de 14 mil anos atrás. Mas pesquisas genéticas de um canídeo da Sibéria de 33 mil anos atrás apontam que seu DNA é mais próximo de cães atuais do que seus ancestrais, os lobos. Isso pode indicar que a domesticação dos cães pode ter começado bem antes do que pensávamos. A domesticação dos cães teve diversos propósitos, os quais foram se modificando ao longo do tempo. Entre os propósitos temos o auxílio na caça, o pastoreio, a guarda, a companhia e até a alimentação. O grupo de animais com a maior quantidade de espécies domesticadas pelos humanos é o grupo dos mamíferos. Atualmente, nós temos cerca de 30 espécies de mamíferos domesticados. Mas quais seriam os propósitos dessa domesticação? Diferentemente da domesticação de cães, que possui diversos propósitos, muitos animais foram domesticados com o intuito principal de alimentação, direta ou indiretamente, como a domesticação de bois, cabras, ovelhas, porcos, galinhas, entre outros. Todos esses animais foram domesticados entre 10 e 5 mil anos atrás, também na região da Eurásia. Já a domesticação dos gatos, que teve o propósito principal de companhia e de controle de pragas, teve início entre 7 e 8 mil anos atrás na região do Crescente Fértil, entre Turquia e Egito, a partir da domesticação de uma espécie de felino selvagem. Apesar da maioria dos animais domesticados serem mamíferos, muitas aves também foram domesticadas. Além da galinha, domesticada no Sudeste Asiático há cerca de 6 mil anos atrás, com o propósito de alimentação, temos os gansos e os patos, domesticados mais recentemente, mas também com esse mesmo propósito. Muitas aves também foram domesticadas mais recentemente com o propósito de companhia ou pet, como os canários e outras espécies de pássaros. E por falar em pet, esse segmento cresceu bastante nas últimas décadas, com a domesticação não somente das aves, mas também de espécies de peixes, que começou na Ásia com as carpas, além de mamíferos de pequeno porte, como os porquinhos da Índia, furões, hamster e outros. Entre os invertebrados temos a abelha, cuja domesticação é principalmente voltada para a produção de mel, e o bicho da seda, representado por espécies de mariposas que produzem esse tecido bem apreciado por humanos. A domesticação envolve um processo chamado de seleção artificial, e tem como objetivo a seleção de determinadas características de animais e plantas, como, por exemplo, uma ovelha que produz mais lã, ou um cachorro que tem um focinho mais achatado, como o pug. E não somente as características físicas são selecionadas, mas também as comportamentais, como animais mais dóceis, típicos de companhia. Nas últimas décadas, houveram tentativas de domesticação de animais selvagens para alguns espetáculos, como os famosos shows de orcas. Mas o modo de vida das orcas é incompatível com o cativeiro por diversos motivos. E se você quiser saber mais sobre esse assunto, clica neste vídeo aqui sobre o Keiko, a famosa orca que protagonizou o filme Free Willy. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.